Muito bem galera do São Paulo News, sejam muito bem-vindos ao canal Dessa vez para falar um pouco mais sobre a reapresentação do São Paulo né, após essa data FIFA Onde o São Paulo teve aí, seis jogadores convocados é, Três deles titulares, né, o Arboledo, o Pablo Maia e o Rafael Além do Ramos Rodrigues, que atuou muito bem pela seleção da Colômbia é, Atuou mais nesses dois jogos né, da data FIFA do que pelos dois meses da temporada atual do São Paulo então é um negócio aí que deixou os torcedores muito chateados né, com o Carpini, por não colocar ele para jogar, principalmente no jogo mais importante aí do São Paulo, que foi contra o Novo Horizontino, onde ele atuou apenas 10 minutos ali no final do jogo, inclusive não bateu os pênaltis né, quando o jogo foi para as penalidades. Então é, é uma coisa aí a se rever pelo, pelo Carpini. É um cara que a gente sabe da qualidade dele, o quanto ele pode ajudar o São Paulo. E também a volta do Caleri, né, que, que, se lesionou aí, que se lesionou aí na reta final do Paulista, e disse em uma live né, que ele fez, que ele vai estar tá, sim à disposição do Carpini para o jogo contra o Talheres, agora no dia 4. A estreia do São Paulo na Libertadores, né? São Paulo teve aí mais de 20 dias é, de pausa aí, de, de tempo para treinar. Tudo bem que não contou com os, com os jogadores que foram para a data FIFA, mas o elenco mudou, ficou praticamente o mesmo. Então o Carpini teve aí 20 dias né, para acertar o time, para treinar, para colocar as táticas em jogo. Então vamos aguardar aí para a estreia do São Paulo na Libertadores, no dia 4 de abril, contra o Talheres na Argentina. Provavelmente o São Paulo vá com a força máxima na né, escalação titular. São Paulo que tem bastante jogadores, infelizmente, no DM, mas já estão em reta final de recuperação aí. É, logo menos estão de volta ao elenco e podem reforçar o São Paulo para o resto da temporada. Fechou? Então, já se inscreve no canal para ajudar a gente. Deixa seu like. Vou ficando por aqui. Um abraço e fui!